Se eu morrer, o vídeo acaba. Beleza, galera? Sem mais enrolações, vamos que vamos aí então para nossas partidinhas. E é o seguinte, eu não fiz nem muita intro nesse vídeo, porque, como eu falei, esse vídeo aqui vai ser um pouco mais longo, né, velho? Já que o vídeo só vai acabar quando eu morrer. Então, vai demorar um pouco aí pra esse vídeo acabar, tá ligado? Ou quando eu morrer, ou quando lotar o meu HD, tá ligado? Um dos dois. Vamos ver qual vai acontecer primeiro. Beleza, peguei item bom já. Nice. Vou pegar esse cara aqui. Ah, o cara tá voando. Meu Deus do céu. O cara tá voando. Não, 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 não. Câmera da